Senhoras e senhores, muito boa tarde. O Ministério do Turismo apresenta Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, série Concertos Casa da OSPA. Patrocinadores da temporada artística 2021, Banrisul e Alibem. Apoio do Frio e Sugás. Realização Fundação Orquestra Sinfônica de Porto Alegre, Fundação Cultural Pablo Comlos, Secretaria da Cultura do Governo do Estado do Rio Grande do Sul, Secretaria Especial da Cultura, Ministério do Turismo, Governo Federal, Pátria Amada, Brasil. Patrocinadores da Casa da OSPA, Banrisul, Governo do Estado do Rio Grande do Sul, Panvel, Vero, Grupo Zafari e Gerdau. Lembramos que não é permitida a entrada de crianças menores de 6 anos aos nossos espetáculos. Pedimos que ocupem exclusivamente as poltronas marcadas e utilizem máscara de proteção durante todo o concerto. Informamos que esse concerto está sendo transmitido ao vivo pelo canal da Orquestra no YouTube e pela plataforma hashtag Cultura em Casa. Acompanhem a nossa programação nas redes sociais pelo perfil @ospabr. Para o devido andamento do concerto e da transmissão, solicitamos a todos que desliguem seus celulares ou coloquem no modo avião e que não tirem fotos com flash. A todos, um bom espetáculo.
Thank you.
Thank you.
Thank you.